Boa tarde, Atero. Eu queria que você falasse um pouco sobre essa chegada do Wagner Mancini, se, o que mudou para você na questão de posicionamento, se teve alguma mudança em relação ao que o Rodrigo Santana te pedia. É, primeiramente, boa tarde. É... Não, acho que não, não houve nenhum, nenhuma mudança, só pediu para mim ajudar defensivamente, atacar. É, pisar na área para fazer gol acho que as mesmas coisas que o Rodrigo Santana pediu para mim o o Mancini pediu e a gente é, conseguiu ganhar um jogo muito importante e estou muito feliz por causa disso agora você foi muito claro depois do jogo dizendo até o, o seu condicionamento físico né chegou no auge, aquilo que você esperava porque está correndo barbaridade né é na verdade acho que já estou chegando a meu meu nível, né? De, acho que quando você está bem fica, fisicamente, consegue fazer as coisas melhor, ajudar na defensiva, atacar melhor. E estou muito bem, já estou me cansando já no, no final do jogo. É, acredito que estou muito bem fisicamente que na época que eu cheguei. E isso que me vai dar poder jogar mais. Talvez a sua principal característica seja a cobrança de falta. E no último jogo a gente percebeu que você está se cobrando para sair esse golzinho de falta, né? Você até teve algumas chances, a bola não entrou, o goleiro fez uma boa defesa. Está se cobrando mesmo, está sentindo falta, está chegando a hora de sair esse gol? Estou, estou. Na verdade que eu tô tô bastante tempo sem, sem fazer um gol de bola parada. E, e é o que as pessoas esperam também. É, acho que às vezes... Tem bola parada, eu chego muito ansioso na, na, na hora de, de bater. Acho que tenho que ficar mais mais calmo, mais tranquilo na hora de, de bater na, na, na bola. Mas acho que vai chegar na hora certa, é trabalhar no dia a dia e esperar que, que as coisas aconteçam. Otero, além da melhor condição física, do gol que quase saiu e que deve sair nas próximas rodadas, o que tem de novo no Atlético após a chegada do Wagner? A gente percebe que é um clima diferente, a vitória já veio tem agora um jogo importante pela frente? Então, é... na verdade, primeiramente, desejo tudo melhor para o treinador, né? que acho que se ele vai bem, a gente também. É... Um treinador que sabe como. como um bom treinador, né? sabe como falar com, com o time. É... Todo mundo está gostando muito dele. É... A gente preparou o jogo muito bem do, do Santos e conseguiu ganhar o jogo do jeito que ele, ele preparou na semana. Agora vamos ter um preparo também bastante importante. Ele falou para a gente que ia mudar algumas coisas. E a gente vai preparar no, no, na semana esse jogo contra São Paulo, que. É vai ser muito forte também. Esse jogo contra o São Paulo tem uma característica, né, especial que é o técnico Fernando Diniz, não sei se na sua volta ao Brasil você já acompanhou, tem uma característica de jogo, uma proposta de jogo bem diferente, saída de bola quase que o tempo inteiro dentro da área, que gera algum susto para o próprio time, né? Quando se tem uma marcação mais alta, você já conversou com alguém sobre isso, já teve a oportunidade de ver esse estilo de jogo? É, eu acho que, como eu falei, o treinador vai, vai, vai fazer seus treinos, vai falar é, como a gente tem que marcar. Mas acredito que, que, se a gente pressionar lá em cima, pode causar algum, algum erro em, neles. Que o treinador gosta de sair quase sempre é, com o goleiro. É, acho que a gente tem que pressionar lá em cima para tentar procurar o erro deles. Otero, no último jogo você inovou ali com uma chuteira de cada cor, né? jogou com, um pé, com uma chuteira branca, com outro com uma chuteira preta. De onde que surgiu essa ideia e já que deu certo, você fez um bom jogo, deu assistência, você pretende manter isso para o próximo jogo? Então, teve um dia que é, chegou uma chuteira branca para mim depois chegou uma preta. Aí eu treinei, no o dia antes do jogo eu treinei suando. Aí todo mundo tava falando para mim, duvido você jogar assim, Eu, você duvida você jogar assim, e quando falar duvida tem que fazer, né? Aí chegou na hora do, do aquecimento e falaram de novo, o Seu Ellison, o Casares, o Fábio Santos, falaram duvido você jogar assim, aí joguei desse jeito, deu sorte e vou continuar jogando assim. É, Otero, é, o que esperar do time do São Paulo? O que você conhece do time do São Paulo aí para esse jogo contra o Atlético? Então, é um time bastante forte, um time que, que é, joga muito bem no seu campo, né? É um time forte. Que a gente precisa, é, como eu falei, acho que a gente precisa é, pressionar um pouco lá em cima para ocasionar o, o erro deles e conseguir fazer o gol. É, a gente tem, também tem que estar tem que concentrado os 90 minutos para não tomar gol, porque é um time que ataca bastante. E é isso, acho que a gente tem que estar bem concentrado, sabendo que a gente vai vai fazer um gol e tentar não tomar gol. Ó, até contra o Santos, a gente viu o Atlético indo dentro mesmo, né? Roubava a bola e já ia em direção ao gol, tanto que no final Pessoal, analisando os números, falou o Atlético trocou poucos passes, teve pouca posse de bola, mas foi um time muito mais agressivo, né? Foi uma orientação do Wagner Mancini também pegar a bola já partir em direção do gol, tentar finalizar o mais rápido possível. Foi, foi isso que a gente treinou. É... Às vezes pressionar lá em cima, como a gente fez, pressionamos muitas vezes lá em cima, mas às vezes a gente estava muito baixo. Na hora que a gente conseguia roubar a bola e direto para o gol. A gente não estava querendo tocar passe, não, a gente ia direto para o gol. E ele falou na, na preleção, não, não me interessa ter posse de bola, me interessa ganha, ganhar o jogo. E isso foi o que aconteceu, a gente ganhou o jogo e a gente está feliz por causa disso. o Teórico, com a chegada do Wagner, ele citou muito que ele queria recobrar a confiança dos jogadores, que os jogadores precisavam de ter um pouco até mais de conversa, que ele não ia ter tempo para treinar, mas em cima da conversa ele queria recobrar essa confiança. Você falou aí que os jogadores estão felizes com a presença dele. Como é que é esse jeito dele para poder recobrar essa confiança? Teve uma conversa em cima disso com vocês? Teve, teve. Quando ele chegou, eu não estava aqui, né? Mas é, teve uma reunião e, e do jeito que ele é dá para saber que é uma boa pessoa, além de bom treinador, né? E sabe como conversar com, com o time. E é isso, tenta, tentou né, que o, o jogador, qualquer tipo de jogador, sabendo as qualidades que, que a gente tem, é, retomar a confiança, que é muito importante, e saber que, que a gente tem que dar a vida dentro de campo. É, é muito difícil quando a gente perde um jogo é, no, no orto, né? se, se a gente dá a vida, corre, dá carrinho, é muito difícil a gente perder um jogo. E a gente mostrou isso dentro de campo contra o Santos e conseguimos ganhar o jogo. Antônio, qual que é o objetivo do Atlético agora nesse restante campeonato brasileiro? Ele está a sete pontos da zona de rebaixamento e a sete pontos do G6, que seriam os classificados para a Libertadores. No momento, como que você trabalha é, a sua cabeça? O que, que você pensa? Qual o objetivo do Atlético? na minha cabeça pessoalmente está tudo tudo que vier pela frente e ganhar ir lá em São Paulo procurar os três pontos e, e ir para cima na tabela é, acho que olhando o jogo que a gente fez contra o Santos aqui em casa a gente sabe que que é para estar tá brigando lá em cima e podemos ir lá em São Paulo e ganhar o, o jogo então é isso que a gente tem que que tem na cabeça que todos os jogos que estão faltando a gente tem que pelo menos um ponto sumar Otávio boa tarde boa tarde é, os brincos também são na linha da chuteira um de cada cor é superstição é para dar sorte e você vai usar a chuteira de novo vou vou usar com certeza vou usar já acho que os caras não vão falar duvido mas não mas não a, a, os brincos foi porque não sei gostei coloquei Otero, você quase conseguiu um gol na última partida diante do Santos, uma falta lá que o goleiro por pouco é, não deixa entrar. Você se sente agora à vontade, disponível para o restante do ano? Fisicamente, você se, se, se vê inteiro nesse momento? Sim, na verdade que sim. É, acho que uma coletiva me perguntaram se eu estava, se, se era para mim recuperar o 100% fisicamente nesse mesmo ano ou só esperar o ano seguinte. Eu falei que nesse mesmo ano eu ia conseguir e, e, e consegui. Agora é só manter, treinar, descansar bem e, e ter essa regularidade no, no, nos jogos. Valeu, muito obrigado.